Fala aí, galera, beleza? Tranquilidade? Estamos aqui de volta para mais uma parte de Resident Evil 7, né? E após a gente sair do casarão ali, obter os dois cartões magnéticos, agora eu vou estar jogando a fita, né? Feliz aniversário! E vamos embora, né? Vamos ver qual é dessa fita aí. Não pode confundir a fita um pouco com o modo história, né? Que vai ter um pouquinho mais à frente. Aí tá o Lucas, né? O assassino psicopata sanguinário. Beleza, vamos estar jogando aqui a história da fita. Vamos pegar a vela. Aqui na patente não vai ter nada. De todo jeito a gente tem que passar por aqui primeiro, não tem jeito. Chove, aí tudo se apaga. Vai, droga, para de falar. Vamos usar aqui. Aí, agora vai. Vamos pegar essa parada aqui, boneca de palha. Essa parada aqui do barril também. Aqui a gente vai ligar o fogão. Vamos usar a vela. Aqui a gente vai queimar a boneca de palha. Vai ter um dedo de manequim, né? Queimar aqui a porta com a vela. Posso queimá-la? Que a gente vai pegar uma bexiga, né? Essa porta aqui a gente não vai ter acesso, né? Não tem como a gente acessar essa porta na fita. Que a gente está fazendo um modo alternativo, né? Que não é o modo correto. E é claro, né? Eu não vou dar spoiler. Ponhamos a vela. Tô esquecendo de uma parada aqui, ó. A bexiga a gente vai pôr aqui, ó. Estourou a bexiga. Nossa. Uma bexiguinha de nada. Nossa, parece uma caneta. Bico. De pena. Aqui a gente vai colocar o bico de pena. Aqui a parada giratória. A senha é Loser, né? Então a gente já pode acessar aqui a porta.
Já é. Que a gente vai pegar a válvula, né? A gente vai desligar essa água aí. No modo da fita, a gente faz errado mesmo por causa do modo história da fita, né? Quando eu estiver jogando no modo normal, eu vou estar falando isso daí pra vocês. Nossa, era uma armadilha, velho, esse bolo aí. Aquele barril ali tava cheio de gasolina, né? Agora não tem pra onde correr. Essa porta aqui se fechou. Beleza, pessoal. Isso daí foi a fita, né? Feliz aniversário. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo capítulo aí, né? Quem gostou, dê o like, comente, compartilha. É nóis, tamo junto. Fui.